O programa a seguir é livre para todos os públicos. Nesta semana, o Simplesmente Moda está cheio de novidades para vocês. Começou a liquidação na Chica Chique. Quentinho, ele com essa cor dele, esse marsala com branco, tá muito bacana. E detalhe, né, Geisa? R$70. Friburgo ganhou um point super badalado e muito fashion. Todo mundo que vem aqui vai ser super bem atendido. Eu vou ficar muito feliz, Bianca também. Arabesco está com várias promoções para o Volta às Aulas. Qualquer unidade de caderno de uma matéria está por R$10 e o de 10 matérias para cima já está por R$15. Simplesmente Moda está no ar. Vem comigo! Gente, hoje nós estamos aqui na Chica Chique e nós vamos falar de Liquida Chica Chique. Aqui os preços já são super bacanas e hoje, gente, está mais do que especial. Está abrindo aquela promoção fantástica e eu vou mostrar tudinho para vocês. Vem comigo! Gente, nós estamos aqui na Chica Chique e sabe o que começou aqui? Liquidação. Ah, é a parte boa que a mulherada fica enlouquecida. Sabe por quê? Essa loja já tem aquele precinho super mágico, super bacana. E com liquidação, Tati, como que fica? O precinho fica assim, né, meninas? Pequenininho, né? Olha, nós separamos alguns looks, eu e a Tati aqui, mas aqueles looks assim de dar água na boca. Não só no produto, mas também no preço, não é isso? Lindo, né? Em precinho, né? Elas vão ver agora, vão conferir com a gente, não vão? Vamos mostrar o primeiro? Vamos lá, meninas? Então vamos lá. Tati, fala um pouquinho dessa peça. Essa calça, ela é campeã de venda, né? Conta um pouquinho sobre ela. É linda essa calça, né? É um couro ecológico, né? Branquinho. Atrás, ela tem uma malha. E, gente, detalhe, né? R$49. Ou seja, uma notinha de 50. É, ainda tem troco, ainda, né? Ainda tem troco. Fala dessa blusa. Que blusa é essa? Esse crop de xadrez, ele é lindo também. Super quentinho. Nossa. Olha que linda esse cropped. E tá saindo, gente, por R$42. É para aproveitar mesmo, né? É isso aí. Fala um pouquinho dessa bota. Olha essa bota linda. E ela, no salto, ela tem umas pérolas que é, assim, um charme essa bota. Confortável. Tem um salto bem bacana também. E detalhe, ela é R$99, gente. Eu não acredito. A bota sai, essa bota linda sai por R$99. Agora, a gente tem muito mais ainda, não tem? Ou se temos, né? Vamos ter que pegar outros looks pra poder mostrar pras meninas, né? E tá nessa faixa de preço também? Exatamente. A gente tá tentando montar mais ou menos assim pra sair linda, maravilhosa, com R$100. O look completo, R$200, gente. Vale muito a pena, não vale, gente? Com certeza. E sem contar, gente, que o inverno tá só começando, que ainda tem muito frio e muito inverno ainda para vocês. Vamos mostrar os outros? Vamos. Então vem com a gente. Gente, o segundo look vocês vão amar. Fala um pouquinho dele. É lindo esse segundo look também, né? É. Vamos mostrar pra elas? Agora, antes, vamos... Foca aqui, ó. Olha que coisa linda que eu encontrei. Amei e já levei. Gente, quanto a sério esse colete de pelo maravilhoso que eu vou usar
pro resto da vida? R$91. Muito baratinho, né? Geisa já pegou na arara, já tá levando pra vida, né, Geisa? Gente, eu vim ali e falei, eu não posso deixar R$91. Aonde eu vou achar um colete de pelo lindo desse jeito, menos de R$100? Vai pra minha casa. Esse vai. É isso aí, porque tem que levar, né? Já levou, já né? Já levei. Já levou, então, né? Então vamos mostrar o segundo look? Vamos. Vamos falar um pouquinho dele. Olha que lindo esse vestido. Super eu fiquei apaixonada. Né? Não, é lindo. Ele é muito chique, né? Chique, quentinho. Ele com essa cor dele, esse marsala com branco, tá muito bacana. E detalhe, né, Geisa? Quanto que ele tá saindo? R$70, né? Ai, não dá pra acreditar. Quer dizer, ela pode jogar um jaquetão, jogar uma coisa mais quentinha, como também usar como ela tá, como ela colocou ali. Com pullover, nas costas, mais descontraído. Isso aí. Quer dizer, botou um sapato bacana, altão. Botou um casacão, ela tá super arrumada, fashion, festa. Isso aí, e bonito, né? E assim, tá um modelo mais descolado. Botinha branca, pulloverzinho. Ou seja, super versátil, super bacana, é isso? Super bacana mesmo, super versátil. Ela colocou ali com uma botinha, mas ela poderia ter colocado um outro sapato, um escarpão, enfim. Né? Uma bota longa, o que ela quisesse. É, o que ela quisesse. Mas tá divino realmente essa roupa, não tá? E a botinha também, R$99, que tá com preço assim, super bacana. Bem bacana mesmo essa botinha, olha que lindo. Então, o look sai menos de R$200, a bota com o vestido. Exatamente, menos de R$200, porque vestidinho R$70, a botinha R$99, veja certo, bem. R$70. Exatamente. E ainda tem troco. E tem o troco, é isso aí. Vamos mostrar troco. O decote, Paty? Olha que decote lindo. Ela tem um corpo que favorece, mas o vestido mexe muito bem, né? Claro, ele é lindo. Eu não posso pensar, ah, eu vou esperar baixar o preço. Sabe por quê? Não. Quando baixar, o que eu gosto, o que me interessa, ou seja, o filé, já foi. Então tem que correr agora, vir aqui, pegar o que tem de filé, o que tem de bacana. Eu ouvi dizer que ainda coloca no cartão, é isso mesmo? Meu amor, no cartão, em 6 vezes, gente. Para, não, né? Gente, olha só. Para, né? Só não compra quem não quer, não é exatamente isso? Exatamente. Esse último look, por exemplo, você pode dividir em 6 vezes, o primeiro em 6 vezes. Enfim, você pode dividir em R$170 dividido em 6 vezes. Em 6 vezes. Olha que maravilha. Vamos mostrar mais que a galeria merece ver. Vamos. Para então, agora. Vamos, agora. Vamos lá? Vem com a gente. Gente, esse terceiro look está um escândalo. Eu amei essa produção e vocês vão ficar enlouquecidos. Fala um pouquinho desse look, vamos mostrar? Olha que linda essa calça de cirê flare. Essa calça, gente, é maravilhosa. Esse flare dela, né, na altura ali do joelho que tá abrindo, realmente tá muito... uma abertura super legal, parece que ela tem umas pregas ali, ela faz um... né, ela fica maior ainda, super chique. É isso mesmo, Geisa, maravilhosa. E detalhe, né, essa calça linda, maravilhosa, preta, que nós amamos, por R$63, meninas. Muito bom, né? Paty, tá muito barato. Quer dizer, R$63 sai essa calça, porque você sabe que a flare continua no verão. A pessoa vai poder usar, não só agora na estação de inverno, que ainda tem muito tempo pra usar, mas também no verão, porque a flare continua, não é isso? É isso mesmo. Vai usar, vou comprar e vai ficar no armário. Nada disso. Vai usar no verão. E essa calça é uma calça que você pode usar à noite. Fácil de combinar. É, sem problema nenhum. E ficou maravilhosa, né? Ela é maravilhosa. Quais cores? Fala pra gente. Eu tenho marsala. E tem um bege dela também, que fica assim, lindas também, fácil de combinar. 3 cores super legais, super fashion, né? Super fashion e fácil de combinar, né? Acho que todo mundo gosta dessas cores também, né, gente? Agora fala desse body, que eu estou encantada com esse body. Então, olha esse body como ele é bonito. Ele tem uma leve transparência, porque ele é uma coisa bem bacana. E detalhe... R$49, né, gente? Ou seja, esse body lindo, poderoso, maravilhoso, R$49. R$49 tem outras estampas. Vou ter ele também sem a transparência. Quer dizer, eu tenho tamanhos ainda. Lindo, lindo, chique, verdade. Bacana. E você tá sempre bonita, não é isso? Sempre. Foi o que você falou. Levanta o look. Olha essa daqui que eu tô, com esses pompõezinhos. É lindo. Quanto tá saindo essa? R$28. Ai, gente, olha, não tem como você ter uma. Você tem que ter uma, tem que ter duas, tem que ter três, porque isso só vai fazer bem pra você, pro seu look, pro seu visual, não é isso? É isso aí. Agora a gente vai fechar isso com chave de ouro. Vamos mostrar o quarto look? Agora, vamos? Vamos lá com a gente. Esse quarto look está uma coisa espetaculosa. Ou seja, eu
Amei. Olha que lindo esse casaco de couro ecológico, todo tacheado. Gente, ele é um escândalo. Porque ele tem isso tudo, né? Ele tem tacha, ele tem bordado. E é um bordado lindo, maravilhoso. R$126 esse casaco, gente. Ou seja, esse casaco poderoso, lindo, maravilhoso desse jeito, R$126, muito barato, não é? Gente, isso é tipo do casaco, você pode jogar com a calça preta, chiquérrimo, pode jogar com um jeans, com uma bota. Fica linda, ela jogou ali com um vestido. Vamos pedir pra ela tirar a jaqueta pra ficar de vestido? Vamos. Olha o vestido também, que vestido lindo, gente, esse eu fiquei vestido. Doida. Ele é lindo. Olha. Não, ele é lindo esse vestido. De manguinha comprida, ele é quentinho, porque a nossa noite em Friburgo, ela é fria, né, Geisa? Então, ela pede um casaco. Pede um vestidinho de manga. E detalhe, esse vestido maravilhoso por R$84. Caraca. Vamos falar desse sapato que deu o toque especial desse vestido? Esse escarpão, ele é maravilhoso também, né? Ela tá com vermelho, mas a gente tem preto também. Que é o basicão. O basicão, claro, que todas nós adoramos, por R$69, gente. Então tem que correr mesmo, gente, porque a gente ainda tá com umas peças bem bonitas, tem, né? Tem bastante coisas legais aí. Ainda tem bota e tal, mas só não pode demorar muito, porque realmente vai ficar sem, meninas, tá bom? Tati, muito obrigada, de novo. Isso, amada, obrigada a você, né, querida? Imagina. Gente, eu adoro essa loja, adoro vir aqui, porque aqui tem qualidade, estilo, amo as peças aqui, eu vivo de Chica Chique, pra variar. E, gente, fala sério, ainda num precinho super bacana? Brincadeira, eu agora vou separar as minhas bolsinhas, porque eu também sou filha de Deus, né? Vem pra cá, vem correndo, vem pra Chica Chique. Fique ligado, o próximo bloco volta já. Você pode assistir aos programas da TV Zoom na hora que quiser. Pode também acompanhar ao vivo a nossa programação. Baixe grátis o aplicativo TV Zoom no seu celular ou no seu tablet. E envie o seu vídeo para o nosso jornalismo. Aplicativo TV Zoom. É Nova Friburgo na palma da sua mão. Friburgo acabou de ganhar um point muito bacana e muito fashion lá na Marina. E eu vou mostrar tudinho para vocês. Vem comigo! Gente, Friburgo ganhou um point fashion, muito fashion, com duas mulheres lindas, guerreiras, e elas vão contar o que está acontecendo aqui, porque esse espaço, gente, está maravilhoso. Marina, conta pra gente o que está acontecendo, que espaço é esse? Então, isso a gente já tinha vontade de empreender há muito tempo, né? Nós temos uma amizade de 30 anos e volta e meia a gente pensava em uma coisa, pensava em outra e surgiu aqui essa oportunidade. E é um espaço muito maneiro porque, além de ser aconchegante, foi tudo feito por nós. Bianca é artista plástica daqui, fez tudo também e a gente fez tudo com muito carinho. E é uma coisa inovadora, né? Um bar, um gastrobar temático, né? Bianca, me conta uma coisa. Você resolveu subir a serra. Sim. Eu sei que essa amizade de 30 anos, super legal. Agora, o que te levou a acreditar nesse evento? Enfim, isso aqui pra mim é um evento, né? Que todo dia é festa. O que te fez acreditar nesse projeto? Fez você subir a serrinha e tá junto com a Marina aí? Bom, primeiro porque eu tava disposta fazer alguma coisa, mudar de vida. E a Marina me fez esse convite, eu aceitei, achei legal, gosto de cozinha, gosto de decoração. Então isso aqui para mim tá sendo uma casa, onde eu vivo mais hoje em dia. E a gente dá sempre um toque, recebe amigos, tem uma energia boa. A gente tá querendo que o Lá na Marina seja um encontro de amigos mesmo, de trocas, novas amizades, de uma energia boa. As pessoas querem vir aqui. Qual o horário de funcionamento?
Então, nós funcionamos de quinta a domingo, sendo que quinta, de quinta a sábado a gente abre meio-dia e fecha às 22 horas, domingo de meio-dia às 18 horas. Sendo que, por exemplo, se a pessoa quer fazer o aniversário numa quarta-feira, numa segunda-feira ou um outro evento qualquer que nós estejamos fechadas, a gente abre a casa para o evento, entendeu? Como hoje, assim, aproveitando esse exemplo, estamos tendo um evento aqui numa quarta-feira e abrimos a casa e estamos sempre abertas para receber todo mundo com muita alegria, satisfação. Não é verdade? Agora, quem quiser também comemorar o aniversário final de semana, não é problema nenhum. Quer dizer, você reserva o espaço, você cria o espaço, pode também comemorar isso. Ótimo. Criamos o espaço para o aniversariante. Toda uma produção é feita e a pessoa comemora com a família, com os amigos. É importante só fazer uma reserva final de semana. Me conta um pouco dessa parte da cozinha, né? O que as pessoas vão encontrar aqui no cardápio? Tem algum diferencial? Tem alguma coisa assim que muito especial? A Bianca já falou que gosta de cozinha. A Marina gosta de cozinha também? Muito. Nós duas entramos na cozinha. Ela na arte dela e eu na minha arte. E o que o pessoal pode encontrar assim de delicioso, que vale a pena indicar? E agora te peguei. Me pegou, porque nós temos muitas opções, assim, de beliscos. Nós temos um bolinho de alho poró, recheado de queijo, que é uma delícia. Legal. Bolinho gourmet, tem casquinha de siri. Os bolinhos gourmet, tem de feijoada, abóbora com carne seca, batata baroa com camarão, inhame com queijo, que não contém glúten. Caramba, legal. E tem esse bolinho de batata, de alho poró também, muito gostoso. Aipim com bacalhau, casquinha de siri, churrasquinho com farofa, maravilhoso, um tempero que eu não conto, que é muito bom. E patanisca, que é de bacalhau, né, uma iguaria portuguesa, só não leva batata, né? E temos também as sopas, né? Os cremes, caldo. Agora pro inverno, uma delícia, né? Hoje, inclusive, nós temos creme de abóbora com gorgonzola e uma sopa de legumes também. E pratos quentes, nós temos filé mignon, molho madeira, que acompanha fritas ou purê, com arroz e farofinha. Temos também um peixe grelhado maravilhoso com purê, tem gulas. Tem salsichão. E olha, tem que vir aqui. Uma infinidade. Uma infinidade. Muito bom. Bacana isso. Porque normalmente hoje as pessoas estão um pouco econômico, vou dizer assim, no cardápio. Às vezes você abre um cardápio, nossa, a opção fica meio restrita. Mas como as duas amam cozinha, pelo jeito, abusaram, é isso? Olha, e o preço tá bom também. Tá bem justo. Tá bem justo. Cerveja. Tem cerveja à vontade? Um bom vinho pra galera? Tudo. Não, com Marina não poderia faltar uma boa cerveja de maneira nenhuma, né? Não é Marina. Agora, Marina, conta um pouquinho dessa história, por exemplo, assim, porque isso aqui é um sonho, né, da Marina, que ela tem há muito tempo vontade, isso aqui ficou um tempo fechado, enfim. E a gente passava aqui e ficava com pena, falando, nossa, um espaço tão legal, fechado, né? E eu sei que você tem um tempão. Faltou a Bianca na tua vida pra isso? Conta isso. Com certeza. Então, eu no início, quando a gente acertou, vamos, eu fiquei com medo, porque eu fiquei 5 anos afastada, assim, né? Fiquei 5 anos afastada, fiquei... Com certeza. E Bianca sempre ali me apoiando, não, vamos, é agora. Eu falei, então vamos. Aí eu ficava insegura. Mas aí cada dia passava e a gente ia fazendo as coisas com tanto carinho que quando eu vi o negócio tomou uma dimensão, eu falei, agora não tem nem como voltar para trás. E foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Porque tô assim, renascendo, entendeu? Tô uma fênix da vida, muito feliz. Aliás, essa mulher sempre foi fênix. Esse papo de toma fênix não cola, porque desde que eu conheço Marina, é a minha eterna fênix. Ela ressurge da cinza, mas ela assim, abusa. E ela faz essas coisas assim que a gente fica, Que bom, obrigada. E é isso aí, eu tô feliz e todo mundo que vier aqui vai ser super bem atendido. Eu vou ficar muito feliz, Bianca também. Tem que fazer reserva ou só chegar, seja bem-vindo.
só chegar, seja bem-vindo. Não sei se tem um cantinho para... Tem sempre uma mesinha reservada no cantinho para emergência. Agora a gente poderia passar o telefone. O que, que vocês acham? Se alguém quiser ligar, quiser fazer uma reserva, saber... O que, que você acha? Não, acho ótimo. Inclusive tem no Instagram, tem no YouTube. Tem... Como? Vai, tá como lá? Tá como? Lá na Marina. Lá na Marina Gastrobar. Mas eu passo o telefone agora. Então vamos lá. 22, logicamente, né? 99974-4321. Marina, agora eu vou deixar as duas aqui, a câmera ali, para vocês, porque o espaço é maravilhoso, lindo. E dá o seu recadinho aí pra galera aí. Vamos, Bianca? Bom, estamos aqui esperando vocês para virem conhecer o espaço, que foi feito com muito amor. É uma casa. Isso aqui é a sensação que a gente tem, que as pessoas vêm e falam que é como se fosse uma casa. Então podem vir à vontade, estaremos aqui de braços abertos. Marina? Então, as minhas palavras são as mesmas da Bianca. Espero todo mundo com muita alegria, cerveja geladíssima, petiscos maravilhosos, pratos quentes, sopa, tudo, tudo. A casa de vocês. Sejam bem-vindos. Gente, olha só, eu não tô aqui à toa. Esse point é maravilhoso e ele tá só começando. Ele é delas, lógico, mas também é seu. Vem pra cá porque esse espaço tá maravilhoso. Quem veio? Volta e volta e volta. E quem ainda não veio, tá perdendo. Vem correndo, porque isso aqui é muito legal. Quem conhece a Marina sabe que aonde Marina tá, gente, tem festa. Então isso aqui é uma festa. Vem pra cá, vem pra Marina. Obrigada, tá? Obrigada, eu que agradeço. Obrigada. Tchau. No próximo bloco, tenho muitas novidades para vocês. Você pode assistir aos programas da TV Zoom na hora que quiser. Pode também acompanhar ao vivo a nossa programação. Baixe grátis o aplicativo TV Zoom no seu celular ou no seu tablet. E envie o seu vídeo para o nosso jornalismo. Aplicativo TV Zoom. É Nova Friburgo na palma da sua mão. Gente, nós estamos aqui na Arabesco e a Arabesco está com uma promoção maravilhosa para o Volta às Aulas. Vou mostrar tudinho para vocês. Vem comigo! Gente, nós vamos falar hoje de volta às aulas. É isso mesmo. Aquele material super bacana que a criança precisa compor, porque, ou seja, ou estragou, ou perdeu. Sempre tem aquele material que está faltando para o seu filho. E aqui na Arabesco, gente, a gente tem uma novidade incrível para o Volta às Aulas. Né, Amanda? Conta pra gente. A loja está em promoção no Volta às Aulas. A gente tem várias promoções espalhadas pela loja. Vamos falar do caderno primeiro, que caderno todo mundo precisa. Conta pra gente, que você tem, como é que estão os preços do caderno? Caderno, qualquer unidade de caderno de uma matéria está por R$10. E o de 10 matérias pra cima já está por R$15. Então qualquer capa pode ser... Vamos mostrar? Esse aí é o de... É o modelo masculino, que é esse aqui, remete a um jogo. Tá. Que ele está por R$15. Que ele é um caderno de 10 matérias. 10 matérias, que eu queria saber. Então esses dois são de 10 matérias. E tem o feminino. Que tem o da Magali, eu tenho o do Pulsinho Poo, tenho o da Tita Capricho, que sempre faz a cabeça das meninas, que também tá por R$15. Então qualquer modelo de caderno acima de 10 matérias, R$15. R$15. Ou seja, capa dura e tem uma infinidade de opções de capa que a gente vai mostrar. Esse aqui são os de uma matéria que estão por R$10. Tem tanto modelo feminino, masculino, também qualquer tipo de capa. Todos por R$10. Ou seja, gente, atende a qualquer tipo de idade. Qualquer idade. Tem
caderninho para criança, tem caderno para adulto, para feminino, masculino, ou seja, caderno você vai encontrar muita variedade de capa aqui a um precinho super legal. Uma matéria tá? R$10. Duas, dez matérias? 10 matérias, R$15. Mas o que a gente tem de promoção do Volta às Aulas? A gente está em promoção também das lancheiras, que qualquer muito lancheira legal. Está por R$49,90. Então qualquer modelinho de lancheira. Essa aqui, por exemplo? Essa aqui. Está R$49? Qualquer modelo infantil está por R$49. Olha! Essa aqui é da Peppa. Linda. Vem a lancheira, vem com as coisas dentro. Tem as alcinhas que pode usar nas costas. Olha que fofo, gente. Essa tá quanto? R$49,90. Muito legal. Qual outra opção? Vamos mostrar mais uma? A opção é do Angry Birds, que fez a cabeça dos meninos. Eles adoram, né? Eles adoram esse passarinho meio enfesado, meio brabo. Cara, né? De mal. Uhum. E as costas também tem as alcinhas. As alças, e por dentro ele também tem um potinho. É, mas não para só aí não, né? Tem uma infinidade, né, de capas aqui, eu tô vendo, né? Tem essa da prima da Ladybug. Que eles adoram também, né? Sim. E várias outras infinidades de lancheira. Então, qualquer lancheira? Qualquer lancheira com tema infantil, R$49,90. E as mochilas? As mochilas, temos vários modelos que estão com até 50% de desconto. Então, temos a do Angry Birds para fazer conjunto com a lancheira. Vou mostrar atrás. Bem resistente, uma mochila bem... Bem resistente mesmo pra criança. E a garotada adora, né? E ela tem esse alto relevo da imagem. É bem legal. Fica muito divertido. E tem esse aí que é a Masha, que é maravilhosa. É, que fez a febre, esse desenho russo da Masha e o urso, que todas as meninas gostam. A gente tem vários modelos também de mochila da Masha. Não só esse, temos outros temas também. Então, é tudo... 50% de desconto. Gente, essa garotada, eu não sei como é que eles fazem, é que eles acabam com a mochila, né? Quer dizer, você compra a mochila, ou seja, 6 meses depois, tá precisando trocar. Então, se teu filho estiver nessa situação, precisando de uma mochila nova, uma lancheira bem bacana, aqui na Arabesta você vai encontrar. Agora, a gente tem mais o quê aí? Os estojos. Qualquer tipo de estojo também tá com 50%. As meninas adoram, né? A gente tem a versão masculina, que é do... Da Patrulha Canina, que fez a festa. Muito legal. Tanto feminino quanto masculino, qualquer um. O Rafael adora, meu neto. E da Masha também. Esse aqui também é alto relevo. Olha, alto relevo. Gente, o que é isso? Esse aqui tem duas divisórias, qualquer um dos dois. Então, dá pra colocar tanto os lápis de escrever quanto os lápis de couro junto no mesmo estojo. Então, facilita na hora de separar o material. Então, é bem bacana. Agora, Amanda, tem uma coisa bem legal que eu queria falar para as pessoas. Além dessas promoções que a gente mostrou, existem outras promoções. E a loja toda, se você quiser comprar qualquer produto, qual é o desconto que as pessoas vão ter aqui? A gente ainda está com desconto nas compras acima de R$150, tem 20% de desconto no dinheiro. Qualquer peça? Qualquer peça na loja. Os livros é que tem a diferença, que tem uma promoção própria. É, mas independente, no caso dos Volta às Aulas, é isso. Acima de? R$150. Tem? 20% de desconto no dinheiro, tem pagamento de cartões também, que tem um desconto muito bom. Fora isso, gente, as lancheiras, as mochilas, caderno, estojo, tudo que seu filho estiver precisando por Volta às Aulas, você vai encontrar aqui aonde? Na Arabesco. Vem pra cá, vem pra onde? Vem pra Arabesco. Vem pra cá, galera, mãe, vó. Vem pra cá comprar um presentinho do seu neto, o Volta às Aulas, pra eles começarem bem lindos, bem fofos e com o ídolozinho deles nas costas, no braço, enfim, fazendo a cabeça da criançada. Vem pra cá e parabéns. Bye, bye.
Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.